São duas coisas diferentes. Uma está falando de vida, né? Salvar vidas e salvar a nossa própria vida, que é produzir esse equipamento para que a gente possa atuar, que a gente tem alguns amigos que já faleceram, outros que estão afastados ou que estão doentes pela doença. Então, produzir isso é muito mais gratificante. Isso aí, acho que qualquer pessoa daqui pode falar. Porque o carnaval é uma alegria diferente, é uma brincadeira, é um gosto. E esse é uma missão. Diretores, né, pediu uma ajuda voluntária, se a gente poderia ajudar, e eu aceitei, porque é muito gratificante a gente poder ajudar as pessoas. A gente tem que ajudar sem olhar quem, não importa a raça, a cor, não importa nada, né, só importa aquilo que a gente faz de coração.